Um jogo onde o Cobras teve mais volume, teve mais chance, teve mais domínio, teve mais qualidade na finalização, ganhou de 4-1, o que você tem a dizer aí? Cara, pra quem acompanhou a Copa aí desde o início, viu a dificuldade que o nosso time encontrou, desde o terceiro jogo da primeira fase vindo com 11 jogadores, e hoje a gente tava com o pensamento que não podia escapar, mano, por tudo que a gente fez, entendeu? 11 jogador, é jogador improvisado, jogador machucado, zagueiro jogando no ataque. E hoje Deus abençoou, fizemos os gols e agora é só comemorar. Parabéns, Cláudio. Campeonato onde vocês passaram bastante dificuldade no começo, tiveram jogos aí que jogaram com 11 na linha só, não tiveram reserva, 10 na linha, não tiveram reserva, chegaram na final, dominaram o jogo, tiveram mais chance, 4-1, qual é a sensação que fica agora? Sensação de dever cumprido, rapaziada aí ó, sensacional, não tenho o que falar pra eles. A minha preleção no começo foi o seguinte, rapaziada, a gente chegou aqui. O que a gente fizer daqui pra frente é lucro, porque vocês chegaram, vocês mereceram estar aqui. A gente só tem que saber quem nasceu pra ser cauda e quem nasceu pra ser cabeça. Toda molecada nasceu pra ser cabeça. Por isso que tá todo mundo aí unido aí, ó. Vinha 10, vinha 9. No jogo com 9, a gente jogou com 9, sem dois zagueiros. O zagueiro foi pra frente porque tava machucado. Quem fez o gol? Meu zagueiro. Esse é os Cobras. Três anos de existência, primeiro título nosso. A primeira a gente passou, parou nas quartas, a segunda na semi, a terceira é campeão. Parabéns, Rafael. Obrigado. Nossa, que medalha linda, hein? Aí, ó, tem que ser. Tem que ser esse. Foi o goleiro da final. Como ele tomou menos gol, né? Serginho, né? Missão, jogador número 14, Guilherme.